Cadê a tropa, hein? Cadê a tropa, cara? Cadê a tropa? É que não chega junto. O dono do FF. Fala, dono do FF. Beleza, meu pitch? Beleza, belezinha. Notificou a live aí pra você ou não? Salve, Luca, cabecinha de lata. Salve, Débora. Acho que a live não deu uma notificadazinha não, né? Cadê, Luca? Tem sala aí pra nós? Quero é sala, Luca. Eu quero é sala. Quer é sala, arruma a sala aí, vai. Quer é sala. Vai procurar a sala aí, vai. Cabeça de lata. Vai procurar a sala aí, vai, cabeça de lata. Não, tropa roxa não. É amarela. É amarela, chat, não é roxa não, pô. É amarela, chat, não é roxa não. E aí, pegar, tem sala pegar, pegar, vai fazer a boa agora. Pegar agora. Aí ele vai fazer a boa, mano, que eu tô ligado. Salve, salve, minha tropa, sextou. Vou pegar e fazer a boa, que ele tem sala. Ele tem sala aí. Salve, salve, rapaziada, sextou. Já tamo online, meu parceiro. Clica no link aí, vem e bora, hein? Tamo junto, é nóis. Pegar vai fazer a boa, que eu sei que ele tem sala. Pegar vai fazer a boa aí agora, agora, agora. Pum, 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 pum. E aí, nada de sala pegar? Mentira que não tem sala. Caramba, pegar. Sorte tua que eu fiz a boa aqui, vi pegar. Sorte tua, cara. Sorte tua, pega. É ossada, mano. Pegar é ossada, mano. Pum, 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 pum. Na, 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 na.
Não, que sala vermelha, cara. Que sala vermelha o quê, cabeça de pão? Que sala vermelha o quê, cabeça de pão? Vou criar aqui, né, chat? Vou criar, fica tranquilo. Ah, tu vai criar, menor? Vai criar? Pronto, cria aí. Cria aí, menosada. Vou criar as duas. Não, agora não, menor. Agora não. Como é que tu quer fazer essa sala premiada aí? Agora não. Agora não. Nem meta de like tem. Nem as metas bateu ainda, cara. Você cria aí mais tarde. Não vai fazer 9 Wi-Fi. Talvez Wi-Fi. E tu quer fazer o quê? Como é que vai ser tua sala premiada? Vai valer o quê? Ah, tá. Então tá, vai. Agiliza aí, agiliza. Pode agilizar. Então agiliza aí na sala, vai. Demora não. Bora, bora. Aí. Entra, chat, entra, entra, entra. É, vamos, eu faço aqui, aqui é só. Como assim? Tu tem sala aí também? Tu quer criar, é? Tu quer criar ou tu tá mandando as coisas errado aí? Tira a senha da sala. Vão ser quantas, menor? Vão ser quantas sala dessa daí? Vão ser quantas? Que tu vai fazer pra gente? Tá certo, Luca, tá certo. Pega leve, né, cara? Pega leve, né, cara? Pega leve, Luca. Pega leve aí com. Eu sou iniciante, cara. Eu sou iniciante. Pega leve, cara. Pega leve comigo aí. Pum, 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 pum
Essa aqui é, mano. É. E aí, salve, Ednei. Beleza, Ednei? Salve, salve, Ednei. Dá não, pode não pegar. Aquela, essa daí foi a mais que deu. Foi a mais que deu famoso, cara. Pra você ter ideia. A mais que deu famoso foi ela. Botei assim o nome, aí apareceu o nome. Deixa eu encontrar aqui que eu vou te mostrar. Essa aqui, a Tuf Tuf também. Ah, essa aqui, ó. Tuf Tuf, quero você. Também deu. Os Vingadores. Temos mil milhões. Também deu. Deu famoso. O último herói da Terra, Super Xandão aqui. Encontrei. O último herói da Terra, Super Xandão. Deixa eu tirar um printzão aqui pra mostrar pra tu. Último herói da Terra, Super Xandão. É o nome da música, cara. É o nome da música. Deixa eu botar aqui captura de tela. Olha lá, captura, se ligar, olha lá. Olha lá. Último herói da Terra. Último herói da Terra, Super Xandão. O dono da música, Senhor Nescau. Conteúdo encontrado durante 22 e pouco. Ouçada lá. O vídeo não pode gerar receita. Receita de anúncio paga ao proprietário dos direitos. Eu já sou pobrezinho. E o cara roubando ainda. E o cara, o dinheiro indo pra ele. Aí é ouçada. Aí não tem condição não. Aí não tem condição não, cara. Eu já sou um pobrezinho. E o Super Xandão levando tudo. Aí não dá. Super Xandão levando tudo. Aí não dá, né? Ah, dá a mesma coisa, PH. Dá a mesma coisa. De greve. O problema é o YouTube, cara. Você não tem ideia. É o YouTube, cara. É o YouTube que faz isso. O YouTube é ossada, mano. O YouTube é que faz isso aí, bicho. Não é a música do cara, não. É o YouTube. E aí, Wellington? Vai entrar na sala, Wellington? Tu vai querer entrar na sala, Wellington? Ele não apareceu ainda não. Não tem aparecido nas suas lives que eu. Caramba, Italo. Então, tu quase que morre então, né, bicho? Foi quase um ano aí que tu não aparecia na live. Rapaz, a situação foi difícil, hein, pra tu. E agora, tá aí melhor? Caramba, bicho. Ainda tu é membro, né? De novo, Lucas. Salve de novo. Não é possível. Vai querer quantos? Vai querer quantos hoje? Quantos salvezinhos hoje, Lucas? Sete? Caramba, mano. Salve, Lucas. Salve, Lucas. Salve, Luca, cabeça de lata. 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 Pronto, 7. Não me pede mais salve, que não tem mais salve pra tu. Aí é top, é isso aí. Top. Esse look é chato, mano. Bicho, é chato, mano. Você tem ideia. Tá certo, Ítalo. Valeu, Ítalo. Melhoras aí pra você. É nóis, meu peixe. Tirei um cara que tava travando o jogo. Travando sala na. Sério? Tem como ver se o cara. Tem como saber isso, é menor? Tem como saber não, cara. Eu acho que só se você não botou o nível, né?
Era pra tu. Bota nível 40, bota nível 40. Quando tem muito aleatório na sala, bota nível 40. Pronto, agora o PH. Não, com a dessa eu vou de F vaso. Com a dessa do PH eu vou de F vaso. Olha a live aí, cabeça de lata. Olha a live aí, cabeça de lata. Minha tropa, tô de volta. Agora tô mais leve, né? Tô mais leve, chat. Tropa, quem tá chegando agora, sejam todos bem-vindos. Mais uma livezinha. Tropa, quem tá chegando agora, deixa o teu like, se inscreve no canal. Senna, como é que tá like? A live é em pé, não sei o que que faço, Senna, não sei. É só você dar um clique na tela, segurou. Mete o dedão na tela aí, segura. Aí vai aparecer o botão do like. Beleza? Vai aparecer o botão do like. Pronto, agora o PH, agora pronto. Essa moda pega. Agora pronto. Agora pronto. Essa moda vai pegar. Tudo por causa do cabeça de vento. Tudo por causa do cabeça de vento. Salve, Davizinho. Salve, Piri. Piri do pé gordão. É nóis. Tropa, vamos embora, minha tropa. Vamos embora. Nossa metinha de like aí, ó. Dá pra bater, mano. Dá pra bater, tá bom? Eu sei que dá, mano. Eu sei que dá. Eu sei que dá, né, tropa? Fala, Magno. Salve. Salve, Magno.
O microfone aí tá de boa, deixa eu ver se tá alto ou baixo, deixa eu olhar aqui. Eita, poxa, mas não é sair do microfone, cara. Não vai sair não, agora aí, tá Mac, tá Mac. GG. Boa, boa, coisa boa. Coisa boa, meu pitch. Só coisa boa, só bora, minha tropa, só bora. Só bora, mais uma livezinha aí pra nós jogar. Vamos, chat, vamos, vamos, adianta, adianta. Adianta, tropa, adianta pra gente começar logo essa sala aí o mais rápido possível, tá bom? O mais rápido possível, chat. Vambora, minha tropa, vambora, adianta. Pire do pé gordão. Pire do pé gordão. Pire do pé gordão. Pire do pé gordão. Agora não, né, pô? As skins só depois que a gente bater a meta de like. Vamos, tropa, já estamos com 20. 20 likezão já foi. 20 likezão já foi. Bota a senha na sala, bota a senha na sala. Que é isso aí, Piri? 86, 96, 100. Que é isso aí, Piri? Que parada é essa daí? Ah, a tua sense da Mac 10. Ah, a sensezinha da Piri da Mac 10. Ah, a sensezinha da Piri. Boa, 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 boa. Vou usar, Piri. Vou usar a sense pra ver se dou uns capa aqui. Eu tô falido. Tô falidão. E aí, Ronaldo? Salve, Ronaldo. Obrigado pela inscrição, viu? É nóis, cara. Tamo junto, Ronaldo. Tamo junto. Bane o número 30 aí, o 30, o 30. Tira o número 45, tira o 45, 45. Tira o 45, tá xingando. Aí dentro, Luca, aí dentro. Mais alguém, tropa, pra entrar na sala? Tem mais alguém aí pra entrar? Tem mais alguém, chat, pra entrar na sala? Vamos, tropa, likezão pra gente começar logo. Bora, bora, bora. Mete o likezão pra dentro aí pra gente poder começar aqui a salinha. Vamos, chat, vamos, chat. Vamos, chat.
Bora minha tropa, onde é começar a tropa? Vamos chat, vamos chat. Mete o dedo aí na tela pra nós começar logo, vamos. Troll, vagabundo, troll, troll. Travou os likes, mano. Travou. Travou os likes. Que é como é que faz agora, hein, chat? Com os likes travados. Travou os likes, foi tropa. Ih, travou os likes, pi. Travou os likes. A tropa não quer dar like, não. Travou os likes. A tropa não quer fazer a boa no like. Tropa, não é dar coraçãozinho, não, mano. É pra você, chat, fazer sabe o quê? Dar um clique e segurar na tela da live. Aí você vai conseguir deixar o like na live, mano. Tá ligado? O melhor flodador do mundo é ele, a lenda. Esqueça tudo. O melhor que nós temos. Tira a senha, tira a senha, tira a senha. Tira a senha da sala aí, meu parceiro. Senna, eu sou muito antigo aqui no canal. É... Só que eu voltei agora. E então, qual era o teu nick no Free Fire? Qual era o teu nickzão no Free Fire aí, pra nós saber? Obrigado, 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 Ítalo, por estar usando o emoji do like. Boa, meu peixe. Vamos tropa, é só deixar o likezão aí, rapaziada, ó, é só dar um clique no botão do like aí, ó, naquele botãozão azul, tá ligado? É só você dar um clique aqui, tá, ó, é só dar um clique aqui, mano, ó, peraí, aqui, pronto. Se você clicar aqui, aí você vai conseguir deixar o like, tropa, se clicar aqui, é só clicar aí, mano, clicou aí, o like vai dar, beleza?
Clicou aí, o like vai chegar, mano. Clicou aí, o like chega. Beleza, tropa? Clicou aí, o like vai vir, mano. Não tem outra. Clicou aí, o like vem. Quem é membro, use o seu poder de membro para mandar o emoji do like. Quem é membro, use o seu poder para deixar o mandar o emoji do like aí, mano. Vamos, chat, vamos. Aqui tá complicado, viu, mano? Tô vendo que tá muito complicado aí ultimamente os likes, tá? Tá embaçado, mano. Embaçado. Os likes tão embaçado, mano. Vamos, chat, pra nós começar aqui a sala. Bora, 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 bora. Pra nós dar gol aqui, minha tropa. Vamos, vamos. É, começa a sala, cagado, vai, começa a sala logo, vai perder, mano, vai, vai, começa, bora, bora. 2 minutos pra sala fechar. Ai, ai, quase que a sala ia de F, quase, Pire, quase que a de F. Quase que a de F, Pire. Quase que a sala ia de Fzada. Ai, ai, os caras não dá like, mano. Deu nem pra ver o troll. Não, hoje o pessoal não quer. Não, não quer, mano. Hoje o pessoal não quer. Não quer fortalecer. Hoje o pessoal não quer fortalecer, mano. Tá ligado? Hoje a tropa não quer fortalecer. Fica de boa aí, Luca. Fica de boa aí, cara. Fica de boa aí. Tá ligado?
Fica ligado nos trovos, tropa. Primeira sala aí. Não é fácil não, vi. Primeira sala não é fácil. Caramba, o cara levou tudo. Tem 27, o fantasma 27. Tá solteirinha na pista. 27 anos, solteirinha na pista. À procura de um duo. Você tá querendo um duo aí com ela? Tem nada, periquito, tem nada aqui, dug, nada. Tem du. Valeu, Toyo Gamer. Não sei se eu falei o nome certo, mas muito obrigado, viu, pela inscrição aí. Tamo junto, cara. Falta só um capa. Trongo, aonde? Aonde? Aonde tá esse cara de trongo? Tem um cara aqui meio estranho aqui. Pera aí, cara. Pera aí que eu vou comprar umas coisas aqui. Não posso vacilar. Ah, mano. Tá de suia, cara. O cara tá de suia, tropa. Tá de suia, mano. Aí, ó. Vai, tá de suia aí o cara, pô. Pode matar ele ali, ó. Tropa, o cara tá de tatisuia aí, chat. Ó, tatisuia, mano. Mata esse cara aí, chat. Boteco de tatisuia, mano. Boteco não tá de tatisuia aí, ó. Boa, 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 mano. Tropa, não pode jogar de tatisuia, mano. Não pode jogar de tatisuia. Não pode jogar de Tatsuya, cara. Joga de boa aí, joga na moral. E aqui tem mais espaço. Diego Troll. Nossa, mano. Se tiver algum troll, pode falar no chat, viu? Que a pilha nota. Já começamos ruim. Já morri sem kill. É Júnior, é? Foi ele que te trollou?
Começamos ruim já É hoje. pisada, seu cansado, é pisada! Pronto, agora vem pegar. Com esse emoji dele cansado. Pra lá e pra cá. Vamos, já tô pronto já. Eu não morri pro PH, não tô tão ruim, né? Contou o capa. Esse cara corre demais, velho. Double kill. Oxi. Vai se apaixonar. Tá de tatuí aí, ó. Gelo rosa, do gelo rosa. O do gelo rosa, do gelo rosa. Tava tirando no carro? Morreu, morreu já, já morreu já. Aham, sei. Aham, kill. Ele deixou a tampinha de fora, mano. Aí é Blade, né, mano? O que que tá comprando? Terminou aí? Que terminou o quê, cara? Acabou de começar aqui, mano. Oi, fininha pelão. Oh.
não vai. Opa aí, opa aí, mano. Opa aí. É fisada, cansado. É fisada. Dominating. Oi, minha pelão. Pega papa isso. Opa isso, Pirim. Fica que nem um mongol, cara, andando pra lá e pra cá, mano. Não vai X1, não vai nada. Olha isso, fica ali que nem um mongol andando ali, ó. Foi a Piri que mandou. Foi a Piri que mandou. Não vai X1, não faz nada. Fica mandando emoji que nem um mongol. Piri mandou. Oxe. Ah, Piri. Piri mandou. Piri falou, ah, mata esse cara aqui. Esse cara é troll. Peguei e matei. Ele falou, Senna, esse cara aí é troll. Trollou um monte de gente, Senna. O chat tá dizendo aí, ó. Esse cara é de verde, Senna. A Decore fazendo live de bicho, mano. Quem gosta de live de bicho é ela, vi, a Decore. Piri gosta de live de bicho. Seu cansado. Rampage. Perigo de live de bicho, Hardcore. Ela não apareceu lá, não? Tem negócio assim, ela gosta de assistir. Essas lives assim de bicho. Piri vai na live, mas não. E ela tá solteira, viu, Hardcore? Ela meteu o pé na bunda do Daniel. Ela tá solteira aí na pista, viu? Na pista, virada. Live de terror, Piri. Caramba. Live de terror, Piri. E aí, tu tem mais sala aí, ô menor? Tem mais sala? Tem mais sala aí, menor? De novo, foi. Ela meteu o pé na bunda dele, de novo, mas depois ela volta, né? E vai e volta pro mesmo cara, mano. Oxe. Coisa de negócio de doido. Vai e volta. Boa. Vem, tropa. Olha a Hardcore. A Garena me respondeu. Disse que mês que vem. Vamos ver agora. Mais um ano. Mês que vem. Ela disse mês que vem, Hardcore. Vamos esperar mais um ano aí agora, desse mês que vem dela. Mais um ano, cara. Mais um ano. É o ID, deixa eu botar o ID. Tá aí, tropa, o ID e senha. Ela separa e vai na minha live, depois volta e some. É, Piri é maluca. É, outra, Piri é maluca. Piri é maluca, vai e volta com o mesmo cara umas milhares de vezes. Piri é maluca, agora. Piri é maluca.
Piri é maluco, hardcore. Não dá, não tem jeito não.
Quem é que tu quer, PH? Foi o que, Piri? Foi o que, Piri? O que aconteceu aí, Piri? Foi o que, Piri? O que aconteceu aí, Piri? Fala pra nós, Piri. Fala pra nós aí, Piri. O que é que aconteceu aí, Piri? O que é que tá rolando aí? tu botou sim, boa, boa. Tropas, sem like agora, hein? Sem like, chat, sem like, tá pra bater. Esse cara mentiu ontem e falou que ia criar a verdade, né, Piri? Verdade, esse safado aí, Piri, lembrei, cara, vagabundo, mano. Mete um grosso nele, Piri, mete um grosso nele aí. Tá ligado? Mete silêncio nele, bota um silêncio nele. Vamos, tropa, me ajuda a bater meta de like aí pra gente começar a sala. Bora, rapidão, rapidão, chat. Vamos, vamos. Pra nós começar, bora, minha tropa. Bora, minha tropa, pra nós começar, bora. Caramba, tropa, travou os likes de novo, foi Pirim. Os likezão travou, mano, não é possível. Os likezão travou. Aquele safado disse que ia criar sala premiada, disse que ia fazer 5 salas. Quando foi, sumiu, né, Pirim? Sumiu aquele cara lá. Pilantra, mano.
Cadê a música, hein? Você quer ter toda a minha equipe disponível, programadores, designers, copywriters, todos construindo a sua loja profissional. Eu sempre tive muito problema aqui. De aprovação. E aí eu precisei mudar. E recentemente eu... Ele veio falar quem é que ele é agora. Mentira, mentira. Oxe. Nós ficou esperando aí, tá ligado? O tempo todinho. E nada do cara criar, mano. Nós ficou aí esperando, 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 tá ligado? Nada do cara criar. Agora em setembro vai entrar o grosso. Mas então. E aí, Luiz? Salve, Luiz. Deixa o likezão pra nós, Luiz, já. Olha o grosso, olha o grosso, olha o grosso. Olha o grosso, olha o grosso, olha o grosso. Olha o grosso, olha o grosso, olha o grosso. Procura a troca aqui, peraí. Léo. Piri, vê aí, Piri, se tu vê algum troca aqui. Ei, mano, aqui tá aqui a tropa da live, não é, menor? Isso aqui é a tropa da live, né? Porque tu não tirou a senha, não foi? Isso é a tropa da live, pô. O 9? 9 é troll? Esse cara aqui é troll, é? Tira o 9, tira o 9. Tira o 9, chat, hein? E agora em setembro vai entrar o grosso. Mas então... Tropa, dá um cliquezão, segurou na live, aí o like vem, rapaziada. Dá um clique, segurou, o like vem, chat. Não tem outra. Aham. Não tem outra, chat. Como deixa o like? Boa, GB, boa. É só você dar um clique na tela e segurar. Aí o like vem. Dá um clique e segura, tropa. E aí, chat, tem algum troll?
E agora em setembro vai entrar o grosso. Mas então... E agora em setembro vai entrar o grosso. Mas então... Posso começar aqui, Piri? E agora em setembro... E aí, copizada, dá o like, no... dá o like pra nós aí, copizada. Dá o like pra nós. Dá o like pra nós aí, copizada. Chat, mais alguém vai entrar, mais alguém vai entrar, tropa. Mais alguém vai entrar, tropa? Um é troll. Esse aqui é o Magnum. Ele trollou, foi. Ele trollou, foi. E aí, chat? Tira. Tira os caras sem mapa e começa.
Aí o cara aí treinou, tirou onda de onde, cara? Todo mundo treinou de boa ali, pô. Eu fui treinar posterior com o mestre e vocês foram treinar com o Marcelão. Sua batalha, seu estilo. Relaxa, Piri, relaxa. Relaxa, Piri. Tu não ouviu nada aí, Piri. Tu não ouviu nada. Tu não ouviu nada aí, Piri. Fica de boa aí. Fica de boa aí, Davizinho. Tropa, dá o like na live, rapaziada. Dá o likezão, tropa. Não esquece do like não, tropa. Ajuda no like aí, minha tropa. Ajuda no like aí. Ajuda no like aí, minha tropa. Porque os caras não sabem dar like, né, mano? Os caras não sabem dar like, né? Os caras não sabem dar like na live shots. A Piri não fala pros caras. Como assim vale silenciador? Não entendi. Rapaz, já tem troll na sala aí. Se prepara, vi tropa. Olha aí que só tem só. Cuidado nos trolls, tropa.
É melhor ir na loja ali, que é melhor que eu faço. É o cabeça de lata ali, é? Seu cabeça de lata, é? Olha como ele vem já, pra isso. Olha o bicho como vem. Pra isso. Tá de sacanagem. Tropa, é só pressionar, rapaziada. É, dá um clique e segura na tela, chat. Dá um clique e segura na tela. Pode matar, pô. Pode matar. Cara dos Nova. Safado. O cabeça lá tá safado, mano. Ia pegar a coronha. Pera aí, Gabo. Vou comprar um capa e um colete. Tu tá dando uns capa cagado aí. Cabeça de lata vai tomar o teu, viu, cabeça de lata? Eu te digo nada. Vem, cabeça de lata, vem. Vem, cabeça de lata, que eu vou te dar o teu xarope. Misericórdia, cabeça de lata de 12, mano. Cabeça de lata é muito feio botando gelo. Poxa, olha isso, mano. Olha isso, que vagabundo. Segurou o dedo em mim, Piri. Que vagabundo, cara. Segurou o dedo em mim. Cabeça lata é muito ruim, mano. Cabeça lata é muito horrível. Tá muito horrível, cabeça lata. Horrível. Segurou o dedo em mim, cara. Sem dó, mano. Troll, vagabundo. Troll, troll. Que bicho horrível, cara. Tá com 12 nível 2, eu acho. Vagabundo, cara. Tava bonitinho, mano. Olha isso, cara. Tu vai me pagar, cabeça. Tu vai me pagar, viu? Tu vai me pagar. Joga lançador, tropa. Joga lançador aí. Me dá kit. Opa, que vagabundo. Me dá kit, me dá kit. Bora, bora. Eu quero kit, filho. Você tirou o dano meu. Eu quero kit. Atrás da pedra, tropa, atrás da pedra. De laranja aí, chat, de laranja, de laranja. De laranja ali, ó. Ah, mano, cara de...
Cara de Mag 7, velho. Trollador, tropa, aqui, ó. Demorou demais. Demorasse demais, velho. Vai X1, cara. Tu tá com um aqui, viu? Beleza, Ítalo, beleza. Olha quem apareceu. Olha meu gurizinho. Olha minha gurizinha. Deixa o like, que você não gosta de dar like, não. Deixa o like no gurizinho. Deixa o like no gurizinho pro grosso não entrar. Veio três cara troll em no gás. Aí matei os três e morri pro gás. Tá. Pegasse o nick dos caras, pelo menos. Já coloquei. Ih, caramba. Calma aí, gurizinha. Lá ele. Pegou como infinito, foi. Pode matar. Pode matar, mano, esse cara aqui, chat. Pode matar esse cara. Pode matar esse cara aqui, chat. Pode matar esse cara aqui, tropa. Ele entrou dentro da casa ali, ó, no X1. Entrou dentro da casa. Foi ou não foi, tropa? Foi ou não foi, Davizinho? Tava no X1, entrou dentro da casa ali, ó. Likezinho de cria, boa. Mata o cara aqui, PH. Mata esse cara aqui, ó. Vai ficar uma sala sem jogar. Vai X1, procura. Vai pra listra, menor. Vai ou não vai, Pirim? Vai pra listra, ele. Fica aí pegando como infinito. Boa, meu pit, boa. Vai pra listra. Ontem trollou, hoje de novo. Vai pra listra. Você é antigo na live, você sabe da regra.
E aí, tropa, quem que vai criar? Tu vai criar, Ítalo? Ítalo, é melhor você assistir a videoaula, Ítalo. É melhor você assistir a videoaula pra você não errar. Você vai criar videoaula ou não? Fala aí no chat aí. Vai criar videoaula ou não? Espera aí que eu vou botar minha skin. Então, tu vai querer a videoaula aí, Ítalo? Ele vai querer pirar a videoaula? Ele vai querer a videoaula ou não? Vida minha suja. Quer confio, gurizinha? Quer confio, gurizinha? Quer que eu fique, gurizinha? Quer que eu fique? Toma videoaula, toma. Toma, meu pitch. Salve, seu cabeça de pão. Aprenda a criar sala. X1 dos cria. Pelo amor de Deus. Aprenda a criar sala. Olha os passo a passo. Ó, clica aqui. Personalizada. Beleza. Cria sala. Escolhe o nome lá, ó. X1 dos cria. Você bota. A senha tem que estar sempre 20. Modo Battle Royale. Nível 20. Partida. Você vai agora pra aqui, ó. Energia. Geraldo, já 200. Te falei, sai agora dessa rocha, seu folgado. Fora. Zona não, ataqueiro não. Aí você vem pra o lado de cá agora, ó. Munição tem que estar no não. Voltar sozinho no sim. E esse aqui, ó. Não, não. Aqui você não mexe mais nada, ó. Mira, deixa no sim. Carregamento, deixa no sim. Só isso aqui, ó, dropa, ó. Esses dois vai ficar no sim. E esses daqui, carregamento, vai ficar no sim. E aquele vai ficar no não. Pronto. Aqui já tá criado uma salinha X1 dos cria. E em assistir, mano, tem um cabeça de pão que ainda vai mexer aqui. Não precisa mexer em assistir, tá, tropa? Só clicou ali e já era, mano. Salinha criada. Vamos embora jogar X1 dos cria. Chega, cabeça de pote. Tropa, vem, chega. Chega, chat. Vou salvar tu, muita gente. Chega, minha tropa. Pra nós começar. Quem tá no toque é ele. DJ Nescau. Gurizinha, gurizinha. Criou já, Ítalo? Criou? Boa, chat. O Ítalo criou, tropa. Chega, chega. Vamos embora, minha tropa. O ID e senha tá aí na tela. Vamos embora, rapaziada. O ID e senha tá aí na tela. Chega. Gurizinha, gurizinha. Entra, chat. Entra, entra. Entra, chat. Entra. Relaxa, Pili. Relaxa. Relaxa, Pili.
É, tira a senha. Tira a senha agora. Bota o nível da sala, mano. Nível 20, nível 20. Nível 20, bota nível 20. Nível 20. Tira a senha. Tira a senha agora, tira a senha, tira a senha. Tira a senha, pronto, pronto, pronto. Ô, tropa, quem tá chegando agora, sejam todos bem-vindos, rapaziada. Se inscreve no canal, deixa o likezão aí pra nós. É, a Piri falou que o 12 é troll. Tira o número 12, tira o 12, a Piri falou que o 12 é troll. Tira o 12, tira o 12. Tirou 12. E aí, tropinha, salve, salve, chão, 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 13 e o número 23. E o Pix? Fizeram a boa, mano. Fizeram a boa. Quem foi? Ah. Apelazinho mandou um real. Salve cena, cadê o modo apela? Pronto. Lá vem uma apela com mod. Tropa, me ajuda a bater a meta de like. A metinha de like, rapaziada. A metinha de like. Apelazinho, eu já falei pra você, mando de 50 que você ganha, cara. Tropa, dá um clique segura na live que você consegue deixar o like, tá bom, rapaziada? Dá um clique segura. Dá um clique segura, dá um clique segura. E você vai conseguir deixar o like. A meta é 100, tropa, a meta é 100. 17? Cadê? Tá de Tatsuya, é? É o que é que tu quer pegar? O que é que tu quer pegar? Tira o número 17, o 17. Vamos, chato, quando nós começar logo a sala, bora, bora. Vamos, tropa, nós dar gol logo na salinha, vamos. Vamos, chatizada. Pam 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 pam.
Vamos, tropa, nós começar essa linha aqui, chat, pra nós dar gol rápido. Vamos, vamos, chat. Bora, minha tropa. Cara, esse cara tá hypado, mano. Free Fire, mano. O Free Fire tá hypado lá fora, mano. Caramba, mano. Esse canal tá hypado, velho. Deixa eu ver quanto é que esse cara ganha no YouTube. Deixa eu ver como é que, quanto é que esse cara ganha no YouTube, mano. Tá aqui, mano. Quanto que esse cara ganha? Um dia a gente decidiu juntar no mesmo lugar todo mundo que ama The Last of Us. Meu pangaré é um cavalo. Vinga, mano. Que anda comigo. Eu amo a lasanha. Ah, mano, isso aqui vai dar quanto em reais? Meu Deus do céu. Dólar. Mano do céu. Isso aqui vai dar quanto em dólar? Esse cara tá ganhando mais que o Serol, mano. Cinco, seis. Caramba, mano. Esse é 1 milhão, velho. 2 milhões, é sério mesmo? Ah, são 7 dígitos. 200 mil. 200 mil, velho. Dezessete. Tira o número 17, 17. Tira o 17, meu peixe. Senna, te tiraram da sala? Qual era o teu nick? Fala o teu nick aí. Qual era o teu nick? Caramba, chato, o cara tá ganhando 200 mil, mano. 200 mil, mano, por 200 mil reais. Um canal de Free Fire, mano. Caramba, mano, será que o cara tá bem? Piri, tu queria ganhar 200 mil reais por mês, Piri? Fazendo live de Free Fire. Pam
que que tá acontecendo aí, Pini? Tá rolando treta aí. Bora, pam, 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 pam. Tá rolando treta aí, Piri? O que que tá acontecendo aí, Piri? Tropa, regra da sala. Sem 12 Nova, sem Mag 7, sem Dozama de Rush, sem AWM, sem Balbal, tropa, X1 dos cria, bate soco, tá, rapaziada? Não joga de boa, joga de buenas. Não trola essa linha. Finca peixe, tá, tropa? Sem mini use, sem foice, sem Balbal, sem um Tatsuya, sem um Orion. Tira o número 23 é troll, mano. 23. 23 é troll, 23. Ítalo. Cabeça de lata, vai me pagar, viu? Quer ficar me dando peito aí? Pronto, Ítalo. Começa, Ítalo. Começa. Let's go, come on. Vambora. E aí, Gabriel? Salve, Gabriel. Beleza? Beleza, meu pitch. É nóis. Ah, lenda. O mito. Ah, lenda. Piri, tá rolando treta aí, Piri, entre tu e o PH, é? Que eu percebi aí, tá rolando uma tretinha entre tu e o PH. Ah, você não tá na sala, né, fi? Aí não tem que começar, né? Me tiraram da sala. Não sou troll. Qual é o teu nick? Fala o nick que eu quero saber. Eu não tava olhando muito, não. Piri, você tava tendo uma tretinha com o PH aí, que eu tava vendo, mano. Seu estilo. Agora não consigo ver as mensagens, só ignoro. E cara, o que aconteceu? O que aconteceu aí, PH? O tretaram foi da vizinha, eles tretaram foi. Eu não tava vendo não, eu tava acompanhando não. Eles tretaram aí, foi da vizinha. A Piri e o... E o PH aí? Eles tretaram foi. Aí bloquearam um ao outro aí. Meu Deus do céu. Tretaram um ao outro aí. Ah, eu sei quem. Grazi. Os caras disseram que você era troll, Grazi. O pessoal falou que você era troll aí. Obrigado, Cauã, pela inscrição. Tamo junto, é nóis, Cauã. Salve, salve, Cauãzada.
10 provas pra fazer, tá, poxa. Tá maluco. Vai fazer o quê? É o quê? Vai ser um juiz, é? É juiz agora, tu é? Ou, você vai ver, ó. 10 provas pra fazer. Ah, cara, poxa. Tu é o quê? Juiz agora, é? Vai lá o quê? Como juiz? Vai trabalhar como juiz agora, é? Tá, poxa, mano. É, um troll quase matou. Eu sou... Eu matei ele. Boa, boa, boa. Vem, vem, Luca, vem. Salve, Junaka. Ó, o cabeça de lata ali. Não, perder. Mano, perder pro cabeça de lata de novo, vou fechar a live. Não, perder pro cabeça de lata, vou fechar a live, mano. Já lá, mano. Não, não, não é possível. Não é possível que eu tô mais pra esse bicho. Não, vou ter que ir de F. Tá de brincadeira, mano. O piorzinho da live me matando. O piorzinho da live matando eu. Meu Deus do céu. Vou fechar, Piri. Vou indo de F, Piri. Não dá. É fisada, seu cansado. Morrendo pro piorzinho da live duas vezes. É o piorzinho da live, cara. É mina, né? Achei que fosse mina aqui. Eu removi esse cara, ele entrou, foi. Eu removi ele. Eu removi esse cara aí, pô. Será que o Ítalo não removeu ele, não? Quem, Piri, quem? Eu pedi pra remover, só se o Ítalo tirou, né? Só se o Ítalo não tirou. Agora pronto, um troll. Um troll, mano. Brincadeira, mano. Vamos, vamos, venha. Venha, filho. Fica que nem o Mangol, não vai X1. Fica que nem o Mangol, cara. Não vai X1, mano. Vamos, tropa. Já tô pronto aqui já, ó.
Mais um cara, bicho, pra segurar dele. Olha, o nome do cara era Luca. Tá de brincadeira, bicho. Mais um cara. Joga que nem ele, cara. Segurando o dedo, velho. Poxa. Ah, mano, se trancou, cara. Se trancou aqui, tropa. Gelo vermelho, ó. Triple kill. Cara, se tranca, bicho, no gelo. Bora, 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 bora. Ai, cara, o gai tá vindo, vai logo. Quadra kill. Olha pra isso, o PH. Fica só fica aí, ó. Não vai X1, não faz nada. Tem troll por ali, é? Acho que tem troll por ali. Aqui já tem um já. Eu sou. O nome do cara, eu sou o troll. Unstoppable. O que esse bicho tá fazendo deitado, hein? Vamos, tropa. Aceita aí, ó. Piri, vou matar esse de verde de novo, Piri. Ó, ó como fica. Não vai X1, não, ó. Poxa, mano. Foi lá em cima. Foi lá de cima. Tem um troll ali em cima. Tem troll ali em cima. Matou o cara. Porque o outro cara tá matando ele.
foi porque esse cara matou ele. Ah, botou mina ali, velho. Mano, que esse lixo botou as minas, mano. Caramba, esse cara que era o troll, mano. Era esse que era o troll, velho. Atrás de mim, velho. O lixo atrás de mim, mano. Ninguém falou nada, cara. Ninguém falou nada. Vocês não têm pacote não, né, tropa? Vocês não têm um pacote, mano. O troll matando o troll. Outro troll, mano. Caramba, Ítalo. Eu pedi pra tu tirar esse cara aqui, Ítalo. Pedi pra tu tirar esse cara. Não, PH. Tu não vai jogar mais, não. PH, essa é a última. Essa é a última tua. Vai jogar mais, não. Duas kills. Não, joga mais, não. Perdeu o mod, perdeu tudo. Não, joga mais, não. O cara não vai X1. Fica que nem o Mongol. Não, dá, não. Tá atrapalhando quem quer jogar. Você tá atrapalhando quem quer jogar. Aí não dá, complica. Complica a situação. Duas kills só, o cara faz duas kills só. Uma kill só ele fez. Lá em 2050 você joga. Lá em 2050 você joga. Não, toda vez é isso. Toda vez. Toda vez, cara. E aí, tropa, quem tem sala aí, mano, pra criar agora? Quem tem sala aí, tropa, pra nós? Quem tem sala aí, tropa, pra nós? Tu tem sala? Vou até anotar aqui. Piri, anota aí, tá? Piri, anota aí, ó. Vou anotar o ID dele. Não dá não, cansei já. O cara não vai X1, pô. Fica rodando o mapa pra lá e pra cá que nem um mongol, mano. Já era. Acabou essa boquinha aí pra tu. Tá maluco. E avisando, eu dando aviso direto. Dando aviso direto, nada do cara atender. Eu avisando direto, filho. Direto eu avisava, direto. Nada do cara se ligar. Nada do cara se ligar. Nada do cara. Pronto, tá anotado o ID. Acabou-se. Tá pior que o Luca, cara. Tá pior que o Luca aí, ó. Que o Luca matou duas vezes na cagada aí, ó. Tá pior que o Luca. Já tirei da lixa já. Já tirei da lixa. Fica tranquilo, já tirei já. Não quero papo. Já tirei já da lista. Pronto, faz igual o Daniel aí, toma. 24 horas aí, faz igual o Daniel. Oxe. Não dá, cara, não dá. Entrou na lista, periquem, periquem. Vou criar aqui, tropa, passarinha pra nós. Quem, Piri? Procura aí, Piri, procura aí, Piri. Procura aí, Piri. Procura aí, Piri. Eu avisando direto, pô. Vai X1, vai X1. O cara não ia, só fica que nem o Mongol passando pra lá e pra cá. De emoji. Ah, isso aqui, mano. Esse lixo aqui, cara. É uns cara lixo, mano. Qual é o mapa, tropa? É Purgatório, é? Mostra pra
pro pessoal aí, ó. Cincão. O que você vai fazer com esses R$5 aí? Comprar alimento. Alimento. É, ué. Lucas Lata Massada mandou R$2 pra compra misturinha. Me dá um mude. Ah, o Luca pedindo mod agora. Vem, tropa, entra, entra. Chega, chega. Chega, chat, bora, entra. Entra na salinha aí pra nós jogar. Tem nada, tem sala não. Pedi pra ele criar, ele ficou perguntando. Posso criar, posso criar. Entra, tropa, na sala aí, ó. Entra na sala. Eu aviso, avisando direto. Vai jogar, vai jogar. O cara não ia jogar. Ficava passando pra lá e pra cá, que nem o Mangol, tá ligado? Que nem o Mangol, mano. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Não ia X1. Se eu pegar meu peixe, já era, mano. É Blade Blade. Se eu pegar, é Blade Blade. Entra, chat, entra. Pum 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 pum. Tá aí, tropa. O ID e senha, beleza? O ID e senha tá aí, chat. O ID e senha tá aí. Caramba, eu tava chamando... Eu que tava chamando o troll, velho. Isso foi pizza, mano. Eu que tava chamando o troll. Poxa, cara. Eu que tava convidando o troll, mano. Na moral, velho. Isso não é desculpa não, pegar. Isso aí não é desculpa não. Vê o Luca aí, é o considerado o piorzinho da live, pra tu ter ideia. O pior da live é ele. O pior da live. Eu não sei como ele tá matando eu aí. Eu não sei como ele tá matando eu. Ele é o pior da live. Tá aí no X1, na moralzinha aí. Tu fica que nem um doente, pra lá e pra cá. E eu tava avisando direto, avisando direto, direto avisando. A Piri tá de prova aí. Vai X1, vai X1. Se eu pegar com uma kill, duas kill, filho, já era. Já era. Se eu pegar com uma kill, duas kill, já era. O mínimo é 3. O mínimo é 3. O piorzinho da live é tu, Luco. Piorzinho. Piorzinho da live tu é tu. É tu. Nem pra troll ele matava troll, tá ligado? Nem pra troll ele matava troll. Nem pra matar troll ele serve, mano. O PH, mano. O PH. Nem pra matar troll o PH serve. Nem conseguia matar os troll. Tá maluco, cara. Tirei, Piri, tirei agora. Qual é o teu nick, Gabriel? O nick no Free Fire, o nick. A lista da Piri só aumenta, mano. Deixa eu procurar aqui. Isso.
Pam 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 pam. Verdade, Piri, verdade, ele é. Pum, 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 pum. Tropa, me ajuda a tirar os troll, rapaziada. Me ajuda a tirar os troll aí, chat. Me ajuda a tirar os troll. Ah, tu é esse cara aí, né? Os caras falam que você já trollou já. Tirei, Piri, tirei aqui. Os caras dizem que você já trollou já, viu? O pessoal falou que você já trollou já. Aquele não, não tá aqui. Tem mais algum troll aí, tropa? Tem mais algum troll? De novo é Magno, de novo. Já removi já. Ou é ele de novo? É ele em outra conta? É. Já tem removido já. Só se foi em outra conta, né? Ai, ai. Dorme, filhinho do coração. O que está fazendo? Cale o bico e fique olhando. Não tenha medo do bicho papão. Tropa, me ajuda a bater meta de like, bora. Agora a Piri tá tretando. Agora o PH tá tretando com a Piri.
Quem, Piri, levou um bampiri? Quem levou um bampiri? Piri, quem levou um bampiri? Um bando de criazinha aí, Piri. Quem levou o bampiri? Quem foi que levou o famoso aí, Piri? Conta pra nós. Conta pra nós. Quem levou o famoso? Quem tá querendo levar o famoso? Conta pra nós aí, Piri. Ah, o PH, de novo. De novo, né? Vamos, tropa, me ajuda a bater meta de like. Sem likezão, rapaziada. Sem likezão pra gente começar aqui. Vamos, chat, vamos, vamos. Fala, Piri, fala. Dá o papo, Piri. Pode falar. Porque eu falei, Enzo, direto. Eu falei, toda live eu falo. Toda live. Vai jogar X1, PH. Vai jogar X1, PH. Vai jogar X1, PH. Aí ele ficava. Pra lá e pra cá. Ele ficava, pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Quando eu telei ele, uma kill. Aí eu falei, não, não dá não. É o limite. Hoje é o limite. Uma kill. O cara fez uma kill na última save. O cara fez um kill na última safe, mano. Matou um troll, fez duas. Nem pra matar a troll ele serve. Nem pra matar a troll ele serve, cara. Tá ligado? Aí não dá, não, aí não dá. Deixa ele jogar, ele é chato, insuportável, mas... Não, Piraí, não, Piraí é ossada. Ainda não, ainda não. Não dá, Piri. Já dei muita chance a ele, Piri. Piri, é impossível, Piri. Só se rolar um piquezinho aí, tá ligado, né, Piri? Só se rolar um piquezinho aí. Aí não esquece tudo que se passou, né, Piri? Sabe como é as coisas, né? Sabe como é as coisas, né, Piri? O dinheiro fala, né, Piri? Só se um piquezinho aí, tá ligado? Um piquezinho aí rochê, tá ligado? De 10 pra cima, de 10 pra cima, de 10. Vou fazer a boa, de 10 pra cima. Tá ligado? De 10 pra cima. Eu falava, toda live eu falava, toda live eu falava. Ah, tá ligado? Tem que vender meu trabalho, né, Gabriel? Tem que vender, né, fi? Tem que vender meu trabalho, minha estrutura, né, cara? Meu ganha-pão, né? Cara de brinco, tem que vender, né, cara? Tá louco? Tem que perder meu trampo, né? Sim, pegar. Nunca trollou, nunca fez nada. Mas tava chato. Você tava chato, cara. Tava chato pra caramba, tá ligado? Tava chato. Ficava que nem o Mangol passando pra lá e pra cá de emoji. Não ia X1. Tirava a oportunidade, você tirava uma vaga de quem queria jogar, fazia boa, jogar um chutezinho aí na moral. Não dá, cara, não dá. Mas se quiser fazer um piquezinho aí, né? Piquezinho aí, nós esquece, né, as coisas. Piquezinho aí, tá ligado, né, mano? Tá ligado, né? Nós esquece, tudo que passou, nós esquece. Tropa, regra da sala, sem 12 nova, sem Mag 7, sem Zama de Rush, sem AWM, sem Baobal, tá, mano? Vamos jogar X1zinho de boa. Cadê minhas bananas? Cadê? Ah, tá ligado, né, Piri? É o trampo, né, Piri? É o trampo, né, Piri? É o trampo, né? Um piquezinho aí, tá ligado? A gente faz paz, né, mano? Piquezinho aí, quem quiser colaborar, tá ligado? Todo mundo mandando R$1 aí bate 10, tá ligado? Todo mundo quiser colaborar com ele aí, ó. Faz a boa, tá ligado? Ajuda aí, mano, tá ligado? O cara pobre, mano. O cara pobre. O cara pobre, mano. Olha o Dade aí, mano. Olha o Dade. Do nada aparece, mano. Eu acho que ele nem sabe o que tá rolando, tá ligado?
Ele só chegou na parte que eu tô me vendendo aí, mano. Mas é o trampo, né, cara? É o pão, né? É o pão do cara, né? O cara vai ficar como sem pão, é? Aí não dá, quer dizer, condição, né? Olha só, gente! E aí, tropa, tem mais algum troll? Tem mais algum troll aqui, chat? Tem mais algum troll? Posso começar? Como é que é? E aí, pegou o verificado, Dade? Pegou o verificado da Garena? Conseguiu pegar o verificado, Zada? Como é que é? Pegou o verificado ou não pegou? Pam, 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 pam. Quero quase rendir meu PH. Aí eu te ajudo. Boa, Piri se vendendo também, mano. Aí, tá vendo? É o trampo, cara. Dinheiro gira tudo, né? Fazer o quê, né, Piri? Dinheiro gira, mano. O dinheiro roda o mundo, né? O dinheiro gira o mundo, cara. Fazer o quê, né, mano? Aí a Piri também se vendendo aí. Vendendo o trampo dela, tá ligado? Todo mundo vendendo o trampo, tá ligado, mano? Todo mundo vendendo o trampo, né? Ele fica vendendo o pé dela, mano, na internet também. Vendo o pé dela, pé gordão da poxa. É o trampo, cara. É o trampo, né, mano? Trampar, né, velho? Não, mentira, cabeça de lata. Não, cabeça de lata, menos tu, cara. Eu esperava de outra pessoa, mas menos tu, cara. Não é possível, não, cara. Não é possível, vou ter que dar uma pisa em tu, cabeça de lata, na moral. Eu vou ter que dar uma pisa em tu, cara. Não dá, mano. Uma pira, agora quero ver. Caramba, cabeça de lata. Esperava de todo mundo, menos tu, cara, menos tu. Ah, tem cara de Tatsuya já, ó. Tem cara de Tatsuya já. Cabecilado, vou ter que te dar uma pisa na moral, velho. Ih, tropa, tem hack de trava-jogo, mano. Já tô vendo logo. Tem hack de trava-jogo. Meu jogo tá travando que só puxa já, ué. Olha isso, mano. Tem um hack aqui, mano. Tem hack aqui. Sua batalha, Daniel, seu mostra pro pessoal aí, ó. Cincão. O que você vai fazer com esses 5 reais aí? Como dar like nessa live? É, você dá um clique e segura. Lucas Lata Amassada mandou 10 reais pra comprar misturinha. Volta, PH. Caramba, cabeça, vou te dar uma pisa na moral. Meu jogo tá travando. É o hack. Novo hack, cabecilado. Novo hack. Novo hack de trava-jogo aí no Free Fire, pra tu que não sabe. Olha, mano. Tá, vai travar. Tem um lixão na sala. Tem um lixão na sala. Dá um clique segura aí. Tu consegue deixar o like aí. Ah, Piri. É... Só a outra conta não tem como voltar, porque eu dei um silêncio nela de 24 horas. De 24 horas. Tá ligado? Tu vai voltar na outra meia-noite. Que hora é essa? Não, só vai voltar na outra meia-noite do outro dia. Tem como tirar não, Piri. Eu dei ban nele de 24 horas. Dei ban de 24 horas, Piri, nele. Louco, eu vou te dar uma pisa porque tu fizesse isso, cara, na moral. Vou te dar uma pisa, Luca. Não tem como tirar, cara. Não tem como tirar, não. O dono da live não tem como tirar, não. Essa função o YouTube não botou, não, cara. Não tem essa função de tirar, não.
Ô, Cabecilata, sabe por que tu fez isso? Porque tu era assim também, cara. Tu era assim, tu ficava assim, pra lá e pra cá. Que nem um mongol, tá ligado? Tu ficava assim, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Zero kill, da poxa. Pra lá e pra cá, zero kill. Tu ficava assim. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Deu não, né? Nem a cabeça. Não deu não, né? Ó, o cabeça lá tá aqui já, ó. Vou te dar uma pisa, cabeça. Vou te dar uma pisa, tu vai ver. Tá merecendo uma pisa. Vem, cabeça lá. Vou te dar uma pisa agora. Fiz um assim mesmo. Vem antes que o hack venha aqui e comece a travar tudo. Hack chegar aqui já era. Meu, cabecilata virou moita, cara. Meu Deus, cabecilata virou moita, mano. Eu vou morrer com cabeça de nata de novo. Isso é horrível, tá de gelo que bota vida. É um horrível mesmo. É um horrível mesmo, velho. Obrigado aí, meu parceiro, pela sua inscrição, viu, mano? Tamo junto. Seja bem-vindo aí, meu Pitch. É um horrível, ele é muito, muito ruim botando gelo. Olha a arma que ele tava, cara, só pra me matar. Servidor. Nenhum servidor de DC. Meu Deus do céu, cara. Hack de trava-jogo. Tu gastou R$50 no hack de trava-jogo. Tá de brincadeira. Nossa, mano. Tomei tiro lá de cima. Tem troll por aqui. Tem um troll aqui, velho. Tem um horrível aqui. Achei, mano. Achei, achei, achei. É um troll. E aquele ali é o do gelo amarelo. É o do gelo azul aí, ó. É daquele, é do outro gelo aqui, ó. E essa skin feminina também acho que é troll. Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo aí, ó. Só troll, cara. Só troll. Olha o troll aí, cara. Olha o troll ali, ó. Double kill. Cadê a menininha que tava aqui? Mataram também. E
Eu acho que foi esses dois, né? Eu acho. Tava atirando em mim aqui em cima. Sala tá certa, cara. Sala tá certa. Fazer o que sem ter sido em troll? Trollador, tropa. Esse cara aí, mano, é troll, chat. Trollador aí, tropa. Trollador, mano. Skin feminina aí, tropa. De Tatsuya. Cheio de troll e a rapaziada não quer me ajudar. Me ajuda aí, né, tropa? Tirar os troll, né? Poxa, mano. Tem que ajudar eu, né, tropa? Tirar os troll, velho. A tropa não quer ajudar, mano. X1 aqui, ó. Vamos, X1 aí, ó, tropa. Bora. Vai pra safe, cara. Vai pra safe, cara. Pegava o lançador e ia já pro meio da safe. Não, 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 PH, não. Esse passe tá muito feio. Feio demais o passe. Mas não entendi, o cara pagou pra me voltar. Pagou pra tu jogar. Ele pagou pra tu voltar a jogar. E eu não ia deixar tu voltar a jogar aqui mais não. Mas não ia mesmo.
Tu não vai X1, só fica na sala atrapalhando. Nem pra matar troll tu serve. Nem pra matar troll tu tá se vindo. Ai, ai. Kill! E aí, minha tropa? Alguém tem celular pra criar? A média é 3. Média de kills são 3, goleiro. São 3, tá ligado? A média de kills são 3. São 3, goleiro. A média de kills são 3, goleiro. Entenda. Tá certo? Beleza, goleiro. Tranquilo, tranquilo. Suave, suave. E aí, tropa, quem vai criar? O Juan? Boa, Juan. Boa, Juan. Cria aí, Juan, pra gente. Ajuda nós aí, Juan. Ajuda nós aí, Juan. Faz a boa aí pra gente. Se não for incômodo, né? Também. Ajuda eu aí, vai.
Tu cria e me chama, vi? Peraí, vi chat. Pronto, voltei, meu pitch. Tô de volta. Aí, Juanzinho, fazer a boa pra nós. Juanzinho vai ganhar mod. Juanzinho tem 12 salas, chat. 12 salas o cara tem. 12 salas. Vai ganhar mod ele, vice. 12 salas ele tem, tropa. Entra, tropa, na sala. Chega, chega, chega. Deixa eu botar o cronômetro aqui. Ah, vídeo aula? Mas tá certo, pô. Tá certo, não? Tá certo aí, pô. O cara sabe fazer na manha, velho. O cara sabe fazer na manha, tá ligado?
A energia. Aí ele já botou já a energia em 200. Ele já botou. Já botou já. Já botou a energia em 200. Vou procurar troca aqui. Tropa, me ajuda a bater a meta de 120 likezão aí. 120 likezão, tropa. 120 likezão. Entra aqui, tem vaga, né? Entra aqui, tem a vaga aí, né? Tropa, tropa, quem tá na live? Regra, sem 12 nova, sem Mag 7, sem as armas de Rush, sem a da Brani. Ele já botou a energia em 200, cara. Poxa, Enzo, tu é burrão, Enzo. Ele já botou a energia já, cara. Aqui, ó, energia 200 já aqui, ó. Tu tá viajando, é. O cara sabe arrumar sala. O cara viu a videoaula uma vez só, bicho. Uma vez só que foi ontem. Uma vez só que foi ontem. Tá ligado? Uma vez só ele foi X1, que ele assistiu a videoaula. Ele já sabe de tudo já. O negócio é ver o troll aqui, né, cara? O troll que trava o celular, né, mano? Tiro 29, 29, 29, meu peixe, 29. E o 36, remove o 36, Juan. 36, Juan. 36, Juan. 36. Pam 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 pam. Cadê, tropa? Falta só dois likezinhos pra nós começar. Só falta dois, chato. Só falta dois.
Boa, boa. E aí, tropa? Tem a troll aqui na sala ou não? Tem troll ou não tem, rapaziada? E foi essa lenda que se inscreveu aí, mano. Valeu, Santander. Ih, caramba, é o banco. Ih, caramba, é o banco. Santander, credo, é o banco, mano. É o banco que eu tô devendo, 1.000 conto. Eita, poxa, agora já era. É o banco. É o banco que eu tô devendo. O banco se inscreveu aí. Eita, poxa, faz a boa aí, o cabecilata. Já faz a boa, cabecilata. Já faz a boa aí. É o banco, fim. Santander é o banco. Já era. Descobri onde eu tô. Descobri onde eu moro. Acabou-se. Já era. Acabou, mano. Acabou tudo. Ei, tira o Japa. O Japa tava de Tatsuya. Tira o Japa. O Japa tava de Tatsuya. Não foi, tropa? O Japa não tava de Tatsuya? Não foi? Foi isso aqui? Não foi que tava de Tatsuya? Vê aí se tá de Tatsuya. Vê aí que tá sem skin, mano. Vê aí se o Japa tava de Tatsuya. Vê aí, tropa. Vê aí. Posso começar aqui, tropa? Pode começar, Juan. Começa, Juan. Começa aí, Juan. Será que os trolls saiu já, mano? Começa, Juan. Saiu já, saiu. Eu acho que sim, né? Eu acho que sim, né, velho? Eu acho que sim, né? Life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth. Ah, agora tem troll não, então. Agora tem hack não, hein? Tá lisinho aqui, ó. Já tô vendo logo, ó. Dá pra ver, pô. Lisinho aqui, ó, no lobby, ó. Tem hack não. Obrigado, viu, cabeça de lata, pelo super chat aí, tá? Deus lhe abençoe, tamo junto, brigadão. Foi o Japa, então ele removeu? Caramba, o Juan removeu, cara. Eu pedi pro Juan remover. Olha aí, cabeça de lata. Pode mandar 10, pode mandar mais, né, cabeça de lata? Manda 10, manda... Bicho, falta... Tu mandar 30, tu ganha mod. Mod permanente. Trintão, trintão. Trintão, otário. Tu manda trintão. Trintão, tu ganha mod permanente. Fazer a boa. Tá louco? Tá louco da cabeça? Tá louco? Eita, mano, o cara pedindo salve nem sei ali. E espero que você vá X1. Fique que nem um mongol aí pra lá e pra cá, não. Salve, salve, meu parceiro. Tamo junto aí, mano. Obrigado pela sua presença na live. Não sei falar o seu nome direito aí. Pronunciar o seu nome direito. Tá bom? É um tal de Love aí, Love. Salve, Love. Tamo junto, hein, cara. É nóis, mano. Salvezão pra você aí, Love. Salvezão pra você, Love. A lenda.
O mito. Love, love. Moeda, moeda. Será que eu tiro tudo aqui já? Fica ligado nos trovos, tropa. Fica sempre em alerta aí, tá ligado? Sempre vai haver um troll. O que é que tu quer, cabrão? Já quer tela já, é? Poxa. Já quer me telar já, cara. Deixa em paz, pô. Me deixa em paz. Vou lutear aqui. Aquele que ela tá querendo. O cabeceira tá aqui já, mano. Tira a foice, cara. Tira a foice. Tu vai matar um cara ainda de foice aí. Tira a foice, seu louco. Vai ficar batendo foice aí. Os caras vai tirar dano do cara aí. Vem, cabeça lata, vem. Dá rouba o meu loot. Sai daí, eu tô x1 com cabeça de lata aí, ó. Lá no vida. Meu Deus, tô morrendo por cabeça de lata, mano. Tô morrendo por cabeça de lata, velho. Fala, Piri. Voltou, Piri, voltou. Maluca, boa! Ah, lenda! Sai, coleta é meu, sai. A cabeça de lata tá em todos os lugares. Quase que rouba meu colete. Tava namorando aí, não foi perigo. Com os caras aí, né? Tava com os cria aí, né? Tava com os cria aí, né, Pirim? Você tava, Pirim. Você tava com os cria. Tá pensando que eu tô ligado, não, é? Tava com os guri aí, Pirim. Os caras aqui atrás.
tomasse uma... tomasse água não, tomasse a caixa inteira, Piri. Água não foi, não. Água tu não tomasse, não. Vem cá, cabeça exata, vem cá. Ai, cabeça lá tá, sai. Ó, foi de muito peito, velho. Opa, tem cara de Tatsui aqui, escutei. Escutei um bonitinho de Tatsui, eu acho que foi esse cara aqui. Tatsui aí, ó, tropa, Tatsui, esse cara do gelo do leão aí, ó, tá de Tatsui. Esse cara do gelo aí, ó, tropa, tá de Tatsui aí, ó, camisa preta. Tá usando Tatsui aí, ó, chat. Camisa preta, tênis verde. Ninguém pega o cara. Triple kill. Não pode jogar de Tatsuya na live, tropa. Não pode. Como assim, Wellington? Ficasse sem jogar a sala, por quê? Por que, Wellington? Ficasse sem jogar a sala? Ué, o cabecilão tá vivo ainda. Não é possível. Não é possível que eu não elimine esse cabeça de lata ali. Quem tá jogando essas bombas? Nossa, mano, eu pensei que o cara tava ali, bicho. O cara tava no outro giro, meu Deus. O outro botou o giro só pra me confundir. Fiz o bug da loja. Que bug da loja? O cara de mini use. Que matou duas vezes e foi. Vamos morrer pra esse cara, mano. Morresse com 5 kills. Deixa da tua mentira.
Caramba, Juanzinho, tá com duas kills só, viu, Juanzinho? Toma cuidado, tu tá com duas kills só, viu? Toma cuidado aí, viu, Juanzinho? Vai X1, vai X1. Procura a cara pra X1 aí. Vamos, vamos. Vamos, Rosinha. Procura a cara pra X1 aí. Bora, bora. A sala não tá lotando com a tropa da live mais não, é? O Juanzinho não cria sala não, vi. Essa daí não cria mais não. Última safe, tropa geral contra. Cuidado, se tu trocar aí, não tem como trocar mais, vi. Então troca pelo nome da hora, vi. Se troca pelo nomezinho da hora aí. Senão vai dar F, vi. Fizada, seu cansado, é fizada. A tropa não quer mais dar a boa no like, velho. Aí complica. Desmotiva o cara. A tropa não quer fazer a boa no like, mano. Tropa não quer fazer a boa mais no like. Como é que fica a situação? Tropa não quer fazer a boa, mano, no like. Aí embaça tudo, né? Cara tá osso, né, Piri? Os cara tá osso, Piri. Esse cara aqui trollou, foi chato. Esse cara aqui, eu vi que tem gente falando que esse cara era troll. Tu vai criar mais uma, Juanzinho, pra nós aí, Juanzinho? Mesma sala, Juanzinho. Mesma sala. Bota purgatório. Mentira que o cabecilado ficou em segundo lugar. Não é possível, não é possível.
Entra, chat. Entra, minha tropa, na sala. Chega, chega. Vamos, entra na sala, tropa. Bora, minha tropa. Entra na salinha. Chega, chega. Bora, bora. Piri tá tendo muito troll, Piri. Não aguento mais, Piri. Tá tendo muito troll. Cadê? Ele fechou a sala, Ronzi? Cadê a sala, Ronzi? Fechou a sala, foi? Acabou a sala? Tudo isso que tinha 12, cara. Poxa, Ronzi, tu falou que tinha 12. Que bicho pra mentir, mano. Tu é mentiroso, hein, cara. Vou procurar aqui, mano. Vou procurar aqui se eu tenho. É bicho mentiroso, hein, mano. Caramba, que bicho pra mentir, chat. Não, tu gastou as 12 ontem, não. Tu gastasse as 12 ontem, tudinho. Como assim? Falou que não tinha 12? Tu criasse duas agora, não foi? Ah, gastasse com os colegas, caramba, pô. Gastasse com os colegas, velho. Ah, agora que eu entendi. Você tava fazendo broderagem com os caras aí, não foi na sala? Ah, agora entendi, pô. Ah, então você tá de boa, né? Ele coloca o cartão de crédito. Esse cliente não, a gente não pode mais perder. Vou fazer o quê? Eu vou criar aqui, eu vou criar. Agora é purgatório, né? Eu vou botar, tropa, vou botar o nível lá em cima, tá ligado? Pra não entrar tanto troll. Então, quem tiver com nível abaixo de 40 aí, mano, avisa, tá? Avisa, mano. Avisa logo aí que vai dar B.O., viu? Quem tiver com nívelzão abaixo de 40 aí, avisa. Eu botei a régua lá em cima agora, chat. Botei a régua lá em cima, fi. Aí, ó. Chega. Ele dançando, de buenas. Entra aí, tropa. Vai entrando na sala. Chega, vem, vem, rapaziada. Vem, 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 minha tropa. Espadinha no chão.
Olha lá, hein? Você vai.
E aí, minha tropa, fala comigo, chatizada, bora que bora, vamos que vamos, dá-lhe que dá-lhe. Me ajuda a bater meta de 130, tropa, 130? 130 like? 140, 140, mano, 140. Viajei agora, 140. Quando eu comecei no dropshipping, eu demorei mais 140, tropa. Bora, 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 bora. Ficou bem mais... 140, chat, vamos. vamos chat, pra não começar aqui essa linha, bora minha tropa, bora minha tropa. 140, 140 tropa. 140, nunca pedi nada, chat. 140 e nunca pedi nada, mano. Quarenta, tropa. Eu nunca pedi nada a ninguém. Faz a boa agora aí. Pra nós começar. O cara fazer sala aí e o cara não fazer a boa, mano, é complicado, né, tropa? E a tropa não vir fazer a boa, deixar o like, mano, é complicado, viu? É chato, mano. É uma parada chata, viu, tropa? A tropa não colar junto no like. É chato, mano. Final ainda não, tropa. Ainda não é o final. Ainda não é o final, chato. Quem falou que é o final aí? Não é o final não, tropa. Não é o finalzão, chato. Só tô esperando vocês fazerem a boa no like aí, né, mano? Não vai custar nada, né, tropa? Ajuda nós aí, né, rapaziada? Não vai custar nada, minha tropa. Pam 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 na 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 na
Agora 150, tropa. Nunca... Mano, 150. 150 e a gente começa essa parada aí. 150, tropa. E a gente começa essa parada aí, mano. Tá ligado? 150, mano. Sem pedir mais nada. Cento e cinquenta, tropa, sem pedir nada, chat, sem pedir nada. Falta 5. Vambora, vambora, tropa. Vambora, chat. Falta 5, mano. Vambora, minha tropa. Pam, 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 na. Fala, Ítalo. Você não, o mod do... de quem? O NK? Cadê ele? Cadê ele? O NK fez 5 salas. Cadê ele, Piri? Cadê? É o Juanzinho, né? Cadê ele, Piri? Cadê o menino? Vê direitinho aí. Não, foi esse cara não, Piri. Foi esse cara não. Tá louca? O Juanzinho, cadê o Juanzinho? O Juanzinho que fez a boa aí, mano. Piri, você tá querendo passar a perna em mim aí, Piri. Mano, Piri, quer me dar um baque, mano. Dando as calas erradas. Foi você não, o NKzinho. Não, o NKzinho é aquele... É aquele da conta que eu te passei aquela vez. Cara, Piri. Não, Piri, nele não. Ele é o Juan aí, ó. O Juan aí, ó. Deixa eu dar um modo pra ele aqui, ó. Foi o Juan, mano. Aí, ó. Piri, você tá viajando, Piri. Você tá dormindo na parada aí, Piri. Na moral. A conta que ela te passou. Qual conta, Piri? Tu me passou a tua conta, Piri, pra eu entrar, Piri. Piri, você tá viajando, Piri, quer me deixar louco, mano. Mano, Piri, quer me deixar louco, velho. Piri, quer me deixar louco, mano. Falta um like, tropa, tá faltando um. Vamos, rapaziada, falta um like. Um likezão, tropa, um likezão pra nós começar. Foi, Piri, você passou a minha conta, foi a sua conta que você passou. Sua conta, Piri, você passou, Piri. Tá viajando, Piri. Foi tua conta que eu entrei na tua conta. Eu acho que tinha... Tinha 10, né, Piri? 10 salas, não sei, cara. Tinha 10, né? Antes da tua... Caramba, Piri, não tô lembrado, não. Juliano também passou a deira, Juliano. Tu me passou conta, foi, Piri? Antes da tua. Pior que eu não tô lembrado, não, velho. Pior que eu não tô lembrado. Deixa eu ver se tá aqui no emulador. Pera aí. Deixa eu ver se tá no emulador. Pera aí. Configuração. Contas. Salinha, cena, salinha, cena, Braia. Não, não, tá não. Tá não no emulador aqui, não. Tá aqui no emulador, não. Eita, poxa, olha. Ele tinha 5, aí ele mandou eu te passar. Acho que não, porque eu troquei a senha. Eu tô lembrado, não, Piri. Caramba, Piri, não tô lembrado, não, desse... Eu nunca vi ele na live, Piri, esse tal de NKzinho. Nunca vi na live, Piri. Como é que tu passou uma conta de um cara que eu nunca vi, Piri, na live? Tá louca? Piri, eu nunca vi esse cara na live, não, Piri. Olha aí, um NKzinho, nunca vi. Sabe, de NKzinho. Nunca vi esse cara, não, Piri. Que NK, Piri? Caramba, é o teu ex, é o teu ex.
Tira Shin de ex, mano. Na moral, cara. Não aguento isso, não. Todo dia é um ex diferente que vem na live aí, mano. Ô, tropa, o número 17 é troll, é o 17. E caramba, o ex da pi, caramba. Peraí, Piri, peraí. É aquele, aquele loirinho que tu disse? O loirinho, Piri, loirinho, o ex-loirinho que tu falou. Cena, meu loirinho aí, cena, meu loirinho aí, ó. Ele? Ou é o outro? Piri, tu é cheio de ex, cara. O cara fica voando, véi. O cara fica voando, Piri. 34 é troll, é? Piri, tu é cheio de ex, mano. 34 é troll, é chato. 34 é. Piri é cheio de ei, mano. Caramba, bicho. Poxa, Piri. Boa massa, hein? Tirei, chat, tirei. Piri, se amassa os cria, mano. Mas, rapaz, sou mo... Ih, caramba. Piri, o cara disse que é moreno. Piri, você tá viajando, Piri. O Piri tá me deixando louco. Vou fechar lá e vou dormir, mano. Não, o Piri tá me deixando louco, cara. O cara disse que é moreno, Piri. Que loirinho o quê, Piri? Tá louca? O Piri tá metendo louco aí, bicho. E caramba, que é isso aqui no emulador, bicho? O emulador ficou azul, mano. Ficou azul lá, o emulador da sala. Piri, tá me deixando louco, Piri. Na moral, Piri. Piri, o cara é moreno, Piri. Como é que tá dizendo o cara aqui? O cara é loirinho, o cara é moreno. Não viaja não, Piri. Poxa. Piri tá trolando aí, tropa. É a primeira vez que eu vejo a Piri me trolando, cara. Primeira vez que eu vejo a Piri me trolando. Seu estilo. Que foi, Wellington? O que é que eu fiz, cara? Agora é tu comigo? Agora é tu comigo? Era o cabelo dele? Era o cabelo dele? O cabelo tava branco na época. Caramba, Piri, o cabelo do cara é branco, Piri. Poxa, Piri. Os caras tá tudo me bugando aí, mano. O cara é moreno e tinha cabelo branco, Piri. Não é galego, não. Então nem esse não, Piri. Nem esse não. Caramba, Piri tá viajando, mano. Onde já se viu o galego com cabelo branco, mano? Tá louco? Tu mandou a foto pra mim? Não é possível que tu mandou uma foto do teu gorila. Não é possível não, Piri. Não, vou ter que procurar aqui, cara. Não é possível. Tá de brincadeira. Tu mandou a foto pra mim? A foto dele? Tá de sacanagem que tu mandou uma foto de um cara pra mim. Mandei a foto do Varetinha lá, tu não manda, né? Eu pedi a foto do Varetinha lá, envergado pra ver. O que é que te prende lá, tu não manda pra mim. Eu vi a parada lá. Ah, não tem mais? Caramba, peraí, ia procurar aqui agora, né? Ia procurar aqui agora. Então apagou, foi. Piri tá metendo louco. Primeira vez que o vídeo da Piri trollando, cara. Piri troll, mano. Nunca critiquei, cara. Piri fala que o cara é galego. Aí o cara diz, não, eu sou moreno. Aí a Piri fala, não, você tem cabelo loiro. Aí a Piri, não, eu tenho... Aí o cara responde, não, eu tenho cabelo branco. Eu pintei de branco. Ó, a Piri metendo louco em mim aí, velho. Piri metendo louco aí em mim, chat. Piri virou troll agora. Não, Piri, eu dei o mod, Piri, pro cara, Piri. Rapaz, tem um cara com mod aqui, velho, que eu nunca vi. Piri, eu dei mod pro cara, Piri, um cara aqui. Fini pesa de mod, eu tirei uns mods de uns caras que eu nunca vi, velho. Nunca vi. Tirei mod de uns caras que eu nunca vi aí, velho. Eu acho que eu já dei o mod pra ele já. Já, Piri, já dei mod já pro cara. Tu deve estar se confundindo, Piri, tu deve estar se confundindo aí, cara, na moral. Ai, ai.
Ai, vai. Aí, ó, o Liedson confirmando aí. Ó, o Liedson confirmando aí, desde que eu dei moto, tá vendo aí? Ah, tá, o Liedson confirmando. Pido, tu tá me deixando louco aí. Tá vendo aí? Até o Liedson falando aí, Piri. Piri, você tá viajando, velho. Já dei mod já pro cara que tu mandou a conta, Piri. Mandei mod no mesmo dia, pô. No mesmo dia eu mandei mod pro cara. Cala a boca, guri. Sai daí, Piri. Os cria sabe de tudo, Piri. Os cria sabe de tudo, Piri. Os cria entende aí as paradas aí. Os cria entende tudo, Piri. E caramba, o que ele falou ali? Nada tá certo na minha vida. Piri falou que o cara é galego. Aí ele responde, eu sou moreno. Aí depois a Piri fala, ele tem cabelo loiro. Aí o cara responde, eu tenho cabelo branco. Caramba, mano. E agora o cara fala ali, nada dá certo. Ai, caramba. Ai, ai. Que moreno que, Piri? É um loirinho que tu falou aí, cara. É um tal de loirinho, cara. Já não. E também não faz sentido, né, Piri? Porque, tipo, se fosse o cara que deu a conta, por que ele não apareceu na live logo pra pegar o mod dele, tá ligado? Coisa que não faz sentido, Piri. Eu acho que era o outro, Piri. Era o outro, cara. Não é esse cara aí não, Piri. Que eu dou o mod pros caras logo. Os caras que fortaleceu aqui, eu dou logo o mod. Tá ligado? Os caras que fortaleceu, eu dou logo o modzão aí pro cara. Entrou onde, Juan? Tá de Tatsui aonde? Em pé que é? Não, Piri, eu nunca vi na live não, esse NKzinho. Eu tô vendo agora. Já apareceu 4 vezes aqui. Tô vendo ele agora aí na live. Esse cara aí é novo, Piri, esse aí que eu tô te vendo aí. É teu ex novo aí, Piri. Tu é cheio de ex, cara. É loirinho, é moreno, é branco, é baretinha. É baretão. Cheio de cara, mano. Piri é cheio de cara. Quer morrer de novo, é cabeça de lata. Quer ir pro lobby, é? Vamos ali, ó. Ali é maior ali, ó. Vamos pra lá. Ali é maior ali, ó. Ele tem sala, Piri? Ele tem sala? Se tiver sala aí, hackearam minha... Claro, hackearam tua conta. Tu manda a senha. Claro que hackearam tua conta. Cabeça lata aqui é X1. Aí que é o X1 cabeça de lata. Sai do giro, cabeça. Sai do giro. Sai do giro, cabeça lata. É do giro. Olha isso, trollador, mano. Que cara lixo. Perdeu pra mim no X1, cara. E veio me matar, mano. 12 velho aí, ó. 12 velho aí, ó. O cara tá de gatuno. De gatuno, cara. Que cara lixo. Perdeu pra mim no X1, mano. Meu Deus do céu. Gelo preto lá, ó. Dentro do gelo preto aí, tropa. Dentro do gelo preto aí, mano. Preso. Dentro do gelo preto aí, cara. Dentro do gelo preto aí, tropa. O troll aí dentro do gelo preto aí, mano. Aí, o cara aí, tropa. Vai, cabeça de lata. Tu tem que matar esse cara aí, ó. Esse cara atrapalhou aí, ó. De tu ganhar de mim aí. Alguma coisa aí, cabeça de lata. Do gelo preto, do gelo preto. Cadê ele?
Mas será que já morreu já? Horrível, perdeu pra mim no X1, cara. Tira a foice, louco. Tira a foice, tu vai matar uns caras aí. Tira a foice, seu louco. Poxa, mano, tava tão bom de loot. Vou voltar lá pra pegar o nome dele. Poxa, velho, tu não joga porque tu não quer, né? Pera aí, tropa, pera aí. Colete, será que é 300? Seu colete é 400. Caramba, tá faltando uma moeda. Me dá uma moeda aí, tropa. Me dá uma moeda aí. Opa. Double kill. Tatsuya, viu, meu peixe? Você morreu porque tava de Tatsuya, viu? Olha, duas armas de rush ainda. Bonitão. Vai a cabeça de lá. Ah, já peguei já. Vai X1, tropa. Vai X1. Quando eu não aceito, eu tô sem loot, né? É, hackearam tu porque tu mandasse a conta, né, filho? Tu vai mandar a conta, vai mandar a senha pra geral aí que tu não conhece. Os caras vão pra sufapo na tua conta aí. Tô pronto já, tropa, bora. Aceita aí, ó. Ó o cara lá no meio chamando o X1. Ninguém aceita, mano. Vou chamar ele. Aqui, meu peixe, aqui, ó. Os cara tá doido ali, ó. Senta aí, cara. Senta X1 aí. Boa, boa. Triple kill. Vai subir lá na escada. Taca, poxa. Vai subir lá na escada, mano. Vem, cabecilada, que eu boto na tua latinha. Vem, cabeça de lado, que eu boto na tua latinha, chega. X1 aqui, tropa. X1 aqui, ó. Ih, tá de Tatsuya ele, ó. Tatsuya, tropa, aqui, ó. Giro vermelho. Dominated. Não pode jogar de Tatsuya, tropa. Não pode jogar de Tatsuya. Vem, cabeça de lata. Vou botar na tua latinha. Unstoppable. Vem, cabeça de lata, pra eu botar em sua latinha. Aceitei, cara. Bota o gelo, cara.
Rampage! Bora, quero mais X1, bora, bora! Aceita aí, cara, dá tempo, aceita aí, dá tempo aí, feioso! Não, ele puxou a mini Uzi. Puxou a mini Uzi, cara, pra X1. A última safe já. Última safe, tropa geral contra. Tropa, não pode puxar mini Uzi, cara. Não pode. Tem 6 caras. Cadê os caras? Nossa, ainda tinha mais um. Ah, lixo. Ô, lixão sem mãe. É um horrível mesmo. É um horrível mesmo, viu? Pense, cara. Um cansado, é um cansado mesmo. Ficou dentro da casa, que nem um mongol, mano. Tá bom, né, tropa? Vamos dormir, que é melhor. Amanhã tem mais. Vamos de Fzão da trota, vamos mimir. Valeu, minha tropa, tamo junto, é nóis. E amanhã tem mais, chat. E amanhã tem mais. Valeu, rapaziada. Falou, chat. É nóis, suas lendas. Ah, lenda.